sido muito gratificante, né? Acho que não só eu, como todos aqui, estava muito ansioso para voltar aos treinos, ansioso para treinar. A gente já veio aqui, já suou aqui, já respirou, como você disse aqui, o ar do Recife aqui. Então é muito gratificante. Todos nós sabemos os momentos difíceis que a gente passou em casa, nessa espera, nesse meio termo de saber se voltava ou não. Então tá podendo voltar a treinar é gratificante. O trabalho, a gente, como não tem jogos definidos, mas o trabalho está sendo feito, o Renato já conversou com a gente, toda a comissão já deixou detalhadinho pra gente como vai ser. E agora é esperar as definições do campeonato, mas o treino aqui continua firme. Pela primeira vez na minha carreira eu fiquei tanto tempo assim parado, né, sem contato no clube. Mas depois que entra aqui o trabalho vai ser bem feito, o Renato detalhou certinho pra gente, a gente confia no trabalho dele. Então quando voltar, espero que já esteja todos nós bem.